só não dá pra cantar mesmo é vendo o sol nascer quadrado. Estrelas de Belém animou a festa de entrega de donativos aos idosos em situação de abandono. A crise financeira que o país enfrenta também afetou instituições de apoio, como o Lar Torres de Melo, em Fortaleza, que desde 1905 abriga esse público. O Conselho Jovem da UAB Ceará, por meio do Núcleo de Responsabilidade Social, Legal é Ajudar, levantou a bandeira da solidariedade. Estamos fazendo a nossa primeira iniciativa, nossa primeira ação social hoje, aqui no Lar Torres de Melo, fazendo uma comemoração para o Dia das Mães, das senhorinhas que aqui se encontram. Hoje, a instituição passa por desafios financeiros para continuar o trabalho. Segundo a presidência da casa, a doação governamental não tem sido proporcional à exigência que as leis e a Constituição determinam. O poder público tem participação de 20% de recursos num local que gasta R$5 milhões anuais somente na manutenção. Hoje, só de conta de energia, a casa está pagando mais de R$11 mil. Quer dizer, é uma conta alta, são contas altas e que eles vivem aí no limite para não fechar as portas. Primeiro, o apoio. Esse apoio que eu digo não é de caráter financeiro apenas. Nós precisamos deste apoio pela credibilidade, que são 110 anos de tradição. E este período tão longo não pode ser jogado na sarjeta. O cantor Vicente Neri abraçou a causa do Lar Torres de Melo. Além de doar 200 cestas básicas para a casa, ele ainda preparou um show especial para os idosos da casa. Difícil era encontrar alguém parar. O rio valeu, vai despejar o São Francisco. O rio São Francisco vai bater no meio. O governo tem que dar uma olhada para essa casa que merece, porque eu acho que é uma causa justa. Me sinto feliz quando eu estou com todos aqui, só aplaudindo aqui para mim. É, adoro. Estou amando essas pessoas que vieram fazer a alegração para nós, né? E o rio São Francisco vai bater no meio lá. Ah, se eu fosse um peixe, ao contrário do rio, nadava contra as águas e nesse desafio saía lá do mar pro riacho do navio. Laiá, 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 laiá.